falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. As noitadas e os amigos não tão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. A última moda sertaneja que o DJ tocou. Piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. É, eu sei que tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei largado e não te esqueci. Não, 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 também passei e te liguei bebado fora de hora, que nem cê tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Começar a falar a verdade, gente, começar uma segunda-feira nesse clima é muito bom, né? Olá, boa tarde, pessoal, para vocês que nos acompanham aqui ao vivaço pela Up TV. Eu sou Mara Bastos e começamos aqui mais um Em Destaque, como vocês viram, numa vibe muito boa. Já estamos na contagem regressiva, há poucos dias, né? Daqui a pouquinho é Natal. Gente, como o tempo está voando. E olha que hoje eu estava aqui conversando com meus convidados em off, porque, como eu sempre falo, a coxia é o melhor momento. Eu recebi aqui a dupla, Flávia e Marcos, que estão retornando ao nosso programa com muita alegria. Sejam muito bem-vindos, pessoal. Feliz demais. Obrigada, Mara. Minha amiga linda, maravilhosa. Ai, a gente estava com saudade. Eu também já estava com muitas saudades. E como eu estava falando, né, o tempo está voando. O ano passou tão rápido. E eu acompanhando vocês, vi tantas coisas boas que estão acontecendo, que aconteceram, que ainda estão por vir, né? Porque 2018 eu sei que tem muitos planos, né? Graças a Deus. Chegando, né? Com certeza. E a gente que agradece, né? Porque a música é boa vindo aí, né? A gente está correndo, né? A gente está trabalhando bastante. É, como a gente estava falando até em off aqui, né? Uhum. A gente está... Assim, dormir um bom tempinho, né, Marcos? Direito, aquele soninho gostoso lá, tá fazendo um pouquinho de falta, mas vale a pena, né? É verdade. Vale a pena. Quando vocês estiveram aqui, a gente estava falando, né? Agora começa uma turnê, a estrada, e realmente vocês viveram essa estrada, estão vivendo ela ainda, né? Com certeza. E cada dia é uma surpresa, né, pra gente, porque a gente começou achando que... A gente não tinha toda essa visão, né? Então a gente achou, vamos cantar só, né? A gente não esperava que ia ter tanta procura da dupla Flávia e Marcos, em programas de TV, rádio. Eu acho digno, gente. Show. Porque, olha, eles começaram aqui, graças a Deus, foi um dos primeiros, não é? Foi. E aí tudo começou e eu fiquei, assim, muito feliz de ver a evolução de vocês, tanto na área musical, tanto na vida pessoal, né? Estão mais bonitos ainda, viu? Retornaram mais lindo. Marcos, fica de olho na Flavite, que ela tá batendo um bolão, entendeu? De pernocas de fora. Difícil, não tem pra ninguém ele aqui que hoje. Ele que não cuide, né, gente? É, eu acho digno, gente. Ó, quem tá na live aí, ó, fala aí se não é verdade. A Flavita tá mandando bem pra caramba com esses pernão aqui. Tá linda, gatíssima. Não tem jeito, poderosa. Né? Poderosa. Opa, meu bem. O pessoal fala, não sei se é verdade, mas falam que o que é bonito é pra mostrar. É pra mostrar. Então, tô mostrando, né? É pra mostrar. Tô me exibindo aqui, gordinha. Que gordinha aqui, hein, gente? Tá linda. É isso aí. É o empoderamento feminino, com não certeza. É verdade? Com certeza. A gente tem que ter confiança. Isso. Tem que sair de casa falando, estou linda, pra você mesma, principalmente, né? E assim, tô levando assim. A gente assim. Luta tanto, né? A gente tá todo momento, qualquer programa de TV que você liga, ou rádio, você tá ouvindo tanto da mulher, né? Verdade. A mulher tem que conquistar seu espaço, empoderamento feminino, tantas coisas, que a gente, é nos mínimos detalhes que às vezes ela começa a acontecer pelas nossas atitudes, né? Sim, com certeza. Com a casa, com a família, com o marido, no jeito de se vestir, de se portar. Começa tudo em casa, né? Pra falar a verdade. A partir do momento que você tá acordando... Você já está começando a fazer as fases, né? Exatamente. Estou gostando. Mas hoje o papo, gente, vai ficar um pouquinho mais apimentado. Porque vocês viram, tem um casal aqui. A Flávia e Marcos é um casal também na vida real. E também agradecer a presença do músico, que, olha, toca bem pra caramba e tem um nome poderoso, gente. Hoje eu tô recebendo o Adriano Boni. Tá fraco não, né, Adriano? Ele faz um sucesso que é um absurdo. É?
É. Eu vou bater no meu músico aqui, gente. Tamo aí. Todo músico é tímido, esse também é ou não? É, e eu sou super ciumenta com os meus também, viu? Então, timidez em pessoa. A cara de sem vergonha, gente. Não é possível. É muito bom, gente. Bom, e hoje também estou recebendo uma convidada super especial. Ela é empresária de um ramo assim bem inusitado, mas muito bacana. E ela acabou de lançar um livro também. Ela é dona de um sexy shop, acaba de lançar Bastidores do Sexy Shop. Eu recebo hoje a Maísa Pacheco. Tudo bem, Maísa? Tudo bom, Mara. Obrigado por chamar a gente. Já vi que você é pé quente, né? Opa, pé quente, você viu? Você lançou aí essa turminha boa aí. Pois é. O Mara é pé quente. É verdade. Olha, eu sou madrinha de muita gente já no ramo, porque depois de 20 anos de TV, a gente já vai conhecendo muita gente, né? Você não tem noção do carinho que a gente tem mesmo. Ai, que bom. A gente vê até que a gente ganhou uma amizade também da Bia. É verdade, aquela vez, a Bia. Maia, amiga mais uma também. Hoje, né? É, mais uma hoje. Amei, gente. Adoro não é? Amizade. Ai, eu acho digno, gente. Ó, tá ficando mais inchada. Mais uma amizade, mais uma fã, porque eu já ganhei seu ai, ali, que bom. Espero que você goste. Não, foi dado com muito carinho. É verdade. Super bem, obrigada. Parabéns. Obrigada. Você vê, a gente estava aqui falando de relacionamento, né? Automaticamente a gente fala em família, né? Que a Flávia tem um paizão que acompanha ela, né? Na carreira, que faz total diferença, né? É, hoje ele é nosso empresário, né? Uhum. É, hoje não, desde sempre, né? Desde o começo. E a gente faz tudo em família, então aqui é namorado, pai. O sogro também ajuda muito. E como é que mãe fica? Mãe sempre. Então, como é que fica a parte caliente? Então, é que assim, quando a gente está trabalhando, o foco fica muito nisso. Porque na fase que a gente está, é muito trabalho. É muito trabalho. Então, a gente está... Eu estou abrindo mão, na verdade, de muitas coisas. Né? A gente está tendo que se dedicar muito, como acho que todo mundo na sua profissão tem que se dedicar. E a gente acha que o momento certo de dedicação é agora, assim, sabe? Tá dando aí tudo tem que certo. Tirar alguns dias, é, né? Não, só quando for descansar. Eu vou levar, nós vamos saber a parte picante do casal. Depois do casamento. É, então. Aqui nós somos sérios, mentira. Ai, então, gente, olha, agora veja bem. O pai tava aqui nos estúdios. Ele até saiu pra gente ficar mais à vontade. Não foi solicitado, você viu? Gente. Mas e o pai e o marido dela que tá acompanhando sério. Por que será, mas, você acredita que eu tava rezando pra ele sair? Oh, eu tava ficando roxa aqui, gente. Mas olha, que eu não ia deixar vocês passar um estreito de forma alguma, né? Ia tentar segurar, mas já que ele saiu, né? Vai ficar melhor. Manda bala. E manda bala, manda bala. Eu lembro disso, porque, gente, meu pai era uma outra mentalidade, assim como é seu pai, né? Meu pai, eu acho que quando eu casei, ainda casada, meu pai ainda achava que era virgem. Eu falava, Jesus, como assim? A gente tenta ele manter. Ele acha que é eternamente. Ser discreta, né? É, manter. Todos os pais acham que a gente é virgem, né? Não acho. 10 anos de casada não, ainda acho que é virgem. Eles podem, a gente não pode, né? Então, tá errado aí, hein? Gente. É verdade. Escuta essa, gente, na live. Né? É. Maísa, você, lá no Sex Shop, você deve ouvir histórias. E ouviu muitas histórias, porque são quantos anos já na casa? São 22 anos. 22 anos, né? 22 anos de Sex Shop no mesmo local. Olha só. E eu imagino assim, né, como o pai dela, né, muita gente ainda tem essa dificuldade de falar de sexo, né, como se sexo fosse uma coisa proibida, pecaminosa, né? Eu não sei, as pessoas ainda têm essa dificuldade ainda nos dias de hoje? Tem. Melhorou muito? Não melhorou. As pessoas ainda têm muito tabu, ainda principalmente quando é, vamos supor, de família, né? Uh-huh. Mãe para filha, o pai conversando com as filhas e tal. Tem essa dificuldade, as pessoas acabam descobrindo tudo sozinha. Hoje, graças a Deus, a gente tem uma coisa chamada Google, né? Que a gente vai lá e pá. Verdade. Né? Mas verdade. Você imagina, você é novinha, tudo mas. Muito fácil, putz, né? Na nossa época, a gente teve que descobrir tudo sozinho, com amigas, né? É. Então, verdade. Uma, e detalhe, ia ensinando errado, né? Porque a gente aprendia. Virava bola de neve, né? Virava bola de neve. Então, hoje em dia, com o Google, a gente consegue ter bastante acesso a muita informação, né? E assim, a minha luta é também quebrar um pouco desse tabu de sex shop. Né? Porque as pessoas têm assim, não vou entrar ali porque é lugar só pra puta, vamos falar assim. Tem vergonha. Se é homem, não entra porque é gay. Não, de jeito nenhum, né? Então, assim, hoje a gente está vendo quebrando esse tabu, mostrando que sex shop é para casal, é para o adolescente que passou, né? Maior de idade, lógico, não pode entrar menor. Mas assim, que está buscando alguma coisa diferente para a relação, salva muito o casamento. Uhum. Então, assim, eu estava até contando ali para a nossa assessora. Tinha um casal que a mulher lavava tudo antes de usar. E quando ela estava tendo relação com ele, só em o pênis e
tocar na pele dela, ela já teria que ter um lencinho do lado já pra... Então o casamento dela tava lindo. Mas isso não era toque, não? É. Era um tipo de toque, né? Era tudo, menos sexo. Hoje em dia são. É. E assim, e graças a Deus, ela, lógico, procurou um tratamento psicológico e assim, e virou cliente nossa, e vai lá, conversa, mas teve que dar o primeiro passo, né? É. Eu imagino quanto a pessoa não sofre, né? Você imagina pra ela chegar até lá como ela não sofreu, essa mulher. Mas assim, ou eu perco meu marido que eu amo muito, ou eu vou ter que dar o primeiro passo, né? Exatamente. Então assim, isso é legal. E assim, a gente vê muitos casais hoje, né, da nossa faixa, o que, que acontece? Os homens, chegando a uma certa idade, acabam sempre depois trocando para uma mais jovem. Mas às vezes não é só a relação da mais jovem, é que a mulher mais jovem ela é um pouco mais aberta à experiência do que aquelas mulheres de há 30, 40 anos atrás, que eram nossas mães, as nossas avós, nossas mais tias. Modernas, né? Mais moderna, mais aberta a esse tipo de relacionamento. E hoje a nova geração, vocês que são a nova geração, é uma geração que já nasceu sabendo o que é um sex shop. Se não visitaram, já estão mais próximos, porque visitam páginas na internet. Porque hoje tem isso, sex shop cresceu muito pela internet, né? Dessas pessoas mais acanhadas vão para as lojas virtuais, né? E olha que tem um estudo comprovado que as vendas de sex shopping, elas são absurdamente grandes pela internet. Então, quer dizer, o brasileiro, o homem, a mulher, estou falando de Brasil, tá, gente? Sem contar no mundial. No Brasil, já se abriu-se muito a mente. Né? Nas lojas de entrega, é um dos grandes, né? E a gente não imagina isso, né? A gente imagina que o pessoal está comprando tênis, roupa, não sei o quê. Nunca compra de sex shop, tá vendo? É sempre o último, né? A última hipótese. Fica de olho no presente que cheguei do seu vizinho do lado, viu? E que de olho, época de Natal, então, deve ser o máximo. O que, que eu vou te dar de Natal? Já sei. Agora vem muito aquela brincadeira de inimigo secreto. Isso. Então, cara, o pessoal vai lá e compra chocolate. Isso é ótimo. É ótimo. Chocolate, a cuequinha elefante, talheres, né? Que o cabo é um pênis, é abridor de lata, é avental. Então, assim, tem muita brincadeira agora para final de ano. Uhum. E as pessoas, lógico, acabam entrando ali para comprar aquilo, mas leva algo para ele, né? Pra Porque ele, agora né? Vem as festas aí, precisa comemorar Natal, né? Não, e tipo assim, ó, nunca é para mim, né? Para minha amiga, um presente, pro meu vizinho. Sempre esconde, né? Fala, passa o pro povo que pro gosta de dar lado. Presente ao meu público. É, exatamente. Ah, eu adoro aquela loja. Todo mundo dá presente para todo mundo. E outra, essa já ficou uma coisa meio clichê, né? Essa piadinha, não é pra mim, é pro amigo. Ai, gente, é o máximo isso. Você já foi? Olha, não por nenhum problema, é por falta de, sei lá, nunca me deu um tique de ir. Mas já, visitei lojas virtuais. Uhum. Mas você está convidada para ir na loja. Agora eu vou. Porque justamente uma vez eu estava brincando até com meu amigo, com meu marido. Senhor, help me, estou ao vivo, gente. Hello, marido. Calma, muita calma nessa hora. Live, calma. Pelo amor de Deus, com meu marido. É porque a gente é tão amigo, né, que já vira tudo assim. E eu falei para ele, ai, amor, vamos no sex shop, não sei o quê. Aí ele ficou assim, nossa, você já pensou se alguém te vê entrando no sex shop? Eu, Ué, é um sex shop, lá a gente faz um monte de coisa, compra um monte de coisa. Normal, qual o problema, hoje em né? dia, assim, no meu ver, tá normal. Mas numa conotação... Porque hoje, a maldita história do celular. Todo mundo tem um celular, né, na mão. Todo mundo é um jornalista, todo mundo é um colunista, né? Já vão, ele fala, você já pensou se alguém colocar uma nota? Mas estão vendo que é meu marido, Mas, Mara, né? Eu tenho bastante cliente mesmo. Hoje viraram clientes, que tá até lá na minha rede social... no Instagram, que são artistas. Sim. E não estão nem aí. Não, muito pelo contrário. Isso eu posso até falar, porque hoje ele virou meio amigo, o Alexandre Borges. Sim. Ele é cliente nosso, assim, fiel. Olha só. Sempre. E toda vez que ele vai, me dá beijo, a gente tira foto, a gente publica. Acho digno. E ele fala, cara, eu não tô nem aí. Exatamente. Sabe, é minha vida particular. Né? Eu acho o máximo, assim, as pessoas têm que começar... É colocar a cara a tapa isso, mesmo. Eu também acho. Eu também, sem nenhum problema. Poxa vida, todo mundo é comum, né? É. Então, tem que começar a quebrar isso. Ah, por que não, né, ser visto? Mas se eu for visto, dane-se, né? Eu, por mim, não ligo. Meu marido é mais conservador. Ele é uma geração, ele é um pouco mais velho. Ele é uma geração ainda. Sim, não, isso é ótimo. Porque é legal, é saudável e todo mundo faz, né? E hoje as lojas estão mudando muito, sabe? As lojas estão ficando bonitas, as frentes, o pessoal está tirando aquele negócio que era tudo pintado de preto antigamente, coisa de 20, 30 anos atrás, né? Então a coisa está ficando menos poluída e está ficando assim, como se fosse uma loja comum. A diferença é que lá dentro se vende pênis, né?
Mas não é só pênis, não, viu, gente? Ao invés de procurar tênis na internet, procura pênis. Você vai lá e vai gravar. Mas não é só pênis. Tem cada lingerie que você não vai encontrar em outro lugar. Então, isso é muito legal, muito interessante, porque a gente acha que só vai encontrar em loja, assim, mas tem coisas muito legais. Muito, muito. E a parte do GES? Nossa, para excitar os casais que estão devagar, igual vocês aí, que estão na estrada, imagina, não tá podendo fazer muita coisa. Jesus amado, fazer rapidinho, né? Às vezes escondido. Não, olha, amor, tem 15 minutos, e agora aquele, ou nunca. Aqueles fetiches, né? Tipo, 4 horas da manhã acabou o show, vamos ali mesmo, né? Amor, essa coxinha tá ótima, amor. Esse pano não vai voar, vamos agora. Ai, eu senti que eu fiquei até roxa. Desconheço, tá vendo que já rolou ali, você, né? Você viu, né, que a gente descobriu um segredo aqui agora, sem querer, tá vendo? Gente, ai, adoro. Olha, de sorte que o som foi... Tem TV lá fora, não, Mara? Não, ele não está ouvindo. Pode falar o que você o quiser. O estúdio agora tem acústica, ele não está vendo nada. A gente descobriu não... sem querer, você viu? Ai, a gente atirou no que não viu e acertou o que descobriu o quê? É que eu não sei de nada. É. As fantasias sexuais. Muita. A história que eu mais acho legal é uma japonesa que ela entrou na loja sem saber que tinha clitóris. Você imagina uma mulher que não sabe que tem clitóris. Casada com um angolano. Já um... não, isso que é o mais, né? Gente, é. Pô, caramba! É estranho. Sério. Não, casado com angolano, e ela entrou e queria um vibrador. E assim, a gente tem uma abordagem diferente. E aí, qual que é o produto? Onde você sente mais tesão, né? Dentro, fora, tal? E ela falou assim, ah, eu acho que dentro. Aí eu peguei e falei, mas dentro, dentro ou dentro, fora? E aí eu percebi que ela não entendia muito bem o que eu estava falando. Aí eu peguei uma vagina de plástico e mostrei o clitóris. Ela falou, não, não tenho isso. Não, não tem. Não, ela achou que ela não tinha clitóris. Tô passada. E a gente ficou ali quase uma hora. Olha, mostra e a vagina... Falei, caramba, essa mulher não tá entendendo o que eu tô falando, né? Aí eu falei pra ela, olha, vem cá. Aí levei ela numa salinha e mostrei a minha pepeca pra ela. E aí falei pra ela... Aí assim, ela entendeu. Não, ela continuou falando que não tinha. Ela, não, não tenho, Deus. não tenho. E eu, meu Deus, eu falei, você poderia me mostrar? Aí ela falou, posso. Ela baixou a calça e mostrou. Cara, sinceramente, era uma coisa que sumia. Do oriental vem, até na mulher tem, então. Isso é menor? Que é isso? Mas pode ser pela idade, né? O clitóris dela era muito pequenininho, então pra ela, realmente, ela não tinha. E não é normal, né? Não é normal. Não, é normal, mas aí a gente, lógico, foi lá, passou um vibrador clitoriano e uma bomba, que é uma bomba peniana, que é pra sugar e estimular mais o clitóris e fazer ele como se fosse sair, né? Porque o dela tava atrofiado, gente, sabe? Então essa história eu achei muito legal. E assim, ela... Numa boa, ela foi lá, mostrou, eu mostrei a minha e tal. Ela queria aprender, né? Ela queria saber, né, gente, se eu tenho ou se eu não tenho isso, né? Então, essa parte foi, assim, uma das histórias que eu gosto muito de falar. Gente, nós estamos rindo aqui, mas não é por nada não, tá, gente? É porque tem histórias incríveis. E a gente está aqui pensando na cena, ela testando os equipamentos na loja, durante, entendeu? Ela mostrando, né, ver se tem, né? E a Dona Isaura, que dorme com o vibrador? Ela tem 78 anos. Jesus. E ela dorme com o vibrador ligado. Mas você sabe que... Bom, cada um com as suas manias, não, né? Não é, então. Quem somos nós para falar alguma coisa, né, gente? E olha, já falei até aqui, gente. Também existe um estudo comprovado que o sexo na terceira idade tem feito muito bem, obrigado. E cada vez mais a terceira idade está se colocando à frente dessa modernidade, né? E eu acredito que você também, assim como foi essa senhora, você deve ter um leque de clientes nessa faixa de idade. Tem, né? Hoje a gente tem um canal no WhatsApp que é só para dar orientação para senhoras da terceira idade. Olha que massa. Então, assim, hoje aumentou muito o público da terceira idade. E além disso, é tão verdade isso que, por conta desse nessa nova geração que vem aí, né, assumindo a terceira idade com sexo ativo, que o número de AIDS nesse círculo também aumentou muito, tanto que se fala hoje muito de prevenção também do sexo pela terceira idade, porque a antiga geração achava que tudo podia, não acontecia nada, né? E hoje, cada vez mais, as doenças, além da AIDS, né? As doenças sexualmente transmitíveis, ela não muda, né, gente? Não mudou nada. Os tempos são outros, mas as doenças continuam cada vez mais avançando e a gente tem que tomar cuidado. Homens da terceira idade, eles, você acabou de falar, eles veio com outra mentalidade, né? Eu posso tudo, só que eles se depararam com as doenças, né? Que hoje estão aí.
E eles procuram as mulheres, as meninas mais novas. Sim. E eles querem ter relação sem o preservativo. Exatamente. Porque fala que brocha, porque aperta. Infelizmente, não dá, né? Tem que usar. Mesmo os meninos aí acima de 50, tem que usar. É, a gente está falando com o público jovem, mas também com o público, eu sei, tem um pouquinho mais de idade. Então, gente, camisinha, ela é bom em qualquer idade, em todos os sentidos da vida. Proteção é vida. Vida para sempre, vida com saúde, né? Diferente das senhoras, porque as senhoras, elas preferem ir atrás de produto do que ir atrás de um namorado mais novo ou se envolver com alguém. Sim. Então, eu vejo que tem uma diferença entre os homens e as mulheres da terceira idade. Os homens, eles querem ir para cima mesmo. Homem é homem, né? Ou raça, né? Deus, homem sendo homem, vocês né? são difíceis, né? Tá 100 anos, 200 anos, mas tá querendo... Olha lá, até meu diretor tá lá. Mas o homem, mas quanto mais idade... Mais teimoso nós, fica. Nós, mulheres, a gente pensa em tudo, né? Não olha, como que eu vou pôr uma pessoa dentro de casa, né? Transar. E um outro, o homem não, o homem não tá nem aí, ele quer mesmo, e acabou, e vamos lá, gente, oba, o homem, oba, quanto mais idade, mais teimoso ele é, né? Não ouve a gente, né? Não vou usar preservativo e acabou. Flavito, aí o Marcos é assim? Ele é teimoso ou não? Ele te ouve bem? Não sei. É? Não sei. Será? Gente. E aí, nessa porque, relação assim, de vocês? A gente tem muito amigos, assim. Uhum. E, aliás, o Marcos tem um amigo, né? E fala que não gosta de usar camisinha. É incrível, né? Vários, né? Vários. Vários, preocupante. Olha, isso é... Nossa, eu acho um absurdo, gente. A nova geração tá assim. Meu Deus, fale pro seu amigo, dê conselho pro seu amigo. Ele falou, mas eu já cansei de falar pra ele. Eu nem falo pro seu amigo, dê conselho. Eu acho que a mulherada que se deparar com um cara desse, ela tem que correr, meu amor. Sai fora, né? Isso. Aí que tá, né? Aí que tá, mas... E assim, peraí, é aquela coisa que a gente sempre escutava, é o que eu faria, entendeu? Fruta largada na estrada, outra podre tá bichada, não é? É. Adorei isso. Vou pegar. Adorei. Cara lá, que seja bonito ou não, mas do nada, vem, não quero usar preservativo, você fala, pô, tem coisa errada aí, né? Tem coisa errada. Porque se fez com você, já fez com milhões. Com certeza. E aí? Então, gente, eu fui passada. Porque se você se ama, a primeira coisa que você vai exigir é o seguinte, olha, aliás, eu já trouxe. Se cuida. Né? A mulher, hoje ela já tá. Ah, eu não quero. Ah, meu bem, se você não quer, desculpa. Não, e o problema é e o problema é isso, depois engravida também, acaba acontecendo. Eu acho que hoje a gravidez ainda tudo. É o de menos perto de, né, das doenças. De doença, né? Que é pior eu ainda. Eu acho assim, se tá ali a fim de ir, cara, eu sou daquela, foge. Eu também vai acho. Pra casa, se masturba embaixo do chuveiro. E o que mais tem é mulher em cima. Eu nunca vi isso. O que mais tem é moças em cima, né? É difícil, porque as meninas não negam também, não, né? Então, mas é estranho, né? Estranho, homem, hoje em dia. O homem também tinha que se preocupar. Peraí, é. Os dois, né? Uma esposa linda, maravilhosa aí querendo. Que a mulher, se a mulher falar que não quer, não quer. Sim. Pronto. Mas ela. Ah, não, vai então. É, vai. É assim que é. Esse que é o problema, né? Por isso que a gente vê crescente. Perdeu um pouco medo, né? Perdeu um pouco medo. Totalmente, totalmente. Eu sou uma pessoa super Aí depois que fez, fala... E agora? Aí vai correr, né, no dia seguinte. Aí fez a bela da... Se vocês circularem pelos postos de saúde do bairro que vocês moram, vocês vão ver o número de jovens que passam lá para buscarem medicamentos de controle da AIDS. É muito grande. É muito triste isso, né? Jovens. E tem camisinha grátis também. Grátis. Lá tem tonelada, gente. Camisinha no posto de saúde do seu bairro é gratuito. E olha, o coquetel que é oferecido hoje pelo sistema público de saúde não é cura. Ele é paliativo. A AIDS continua matando. Ah, mas diminuiu muito. Depende de organismo para organismo, de evolução para evolução. Estamos falando de proteção, gente. O cara não quer, como a Maísa falou aqui, não vá. A menina não quer, faça a mesma coisa, porque a tua vida é teu patrimônio. Nada importa se você está fazendo uma faculdade, nada disso importa quando você não tem mais a saúde. Quando você for embora, vai ficar você tudo perde aí. A sua vida, perde né? A sua você vida. Acaba é perdendo muito a vida. Sério isso que a gente está falando, gente. A gente está falando de um assunto, a gente está aqui brincando, mas está falando de um alerta para a população, para a sociedade, para os jovens, para os mais velhos, para nós também, porque a gente continua na vida, vivendo, né? E um dia, sei lá, a vida dá tantas voltas, e naquele momento, porque é sempre assim, né? As coisas acontecem no momento, né? Aquele momento de ficar, aquele momento da balada, aquele momento do namoro. Vai ver, já foi, né? Vai ver, só vai pensar no dia seguinte. Minutos, né? Você se arrepende eternamente. Como as pílulas do dia seguinte, que as meninas cada vez mais estão deixando de, justamente, usar camisinha e estão indo na pílula do dia seguinte. E sabe que isso pode te acarretar lá na frente? Você simplesmente pode ficar estéreo. Ah, você não sabia? Pois é, você pode ficar estéreo, porque você vai estimulando, cada vez mais estimulando o teu organismo,
ele não vai fazer efeito e um dia, quando você quiser engravidar, não vai poder mais. As pessoas usam sem saber o que pode causar de ruim no corpo, tudo, né? É um absurdo. Agora, o que causa de bem na vida, na alma, é música. Fala a verdade. Ah, eita, mas a música acalenta. Esse assunto a gente entende muito bem. Acalenta o coração. Juntou tudo, né? É, juntou. Amor, você música. Você vai fazer amor, você tem que colocar uma música. Você liga o som ali, já foi, já era. E ó, vai nascer um monte de, daqui a pouco, fãzinhos, né? Com Flávia e Marcos por aí, né? Ouvindo a amor. Eita, já pensaram nisso? Não, né? Não. É, pois é, mas é uma nova geração, né? A gente tem que trabalhar muito e, se Deus quiser, estabilizar aí. Não de vocês, de vida. fãs, já pensou? Ah, eu já tava entendendo que tava falando. Tá doida, filho? Vocês estão sem tempo. O Marcos aqui tá ficando doido. O Marcos já tá ficando vermelho. Não, vocês estão numa fase que tem que ir pra estrada mesmo, né? Trabalhar. É. E vamos cantar, então, uma música do CD? Vamos. Esse CD é o novo, não? Esse é o CD novo. Vamos lá, de Beijo Diamante? Eu ia falar isso agora. Primeiro, Beijo Diamante. Olha o nome. Né? É. Beijo Diamante. Passa Beijo no Diamante. Sex Shop, depois vai pro hotel e coloca Beijo Diamante. Beijo Diamante, ó. Cara. Vamos lá. Casou super certo. Agora é tarde pra pedir socorro. Você não faz ideia do quanto eu sofri. Querendo ao menos uma noite de sono, sem imaginar o que fazia por aí. Provando beijos tão sem graça, que não levara nada a não ser pra uma cama de motel. Mas pra mim já chega dessa brincadeira. Cansei de ser trouxa, esse é o seu papel. Vai ser feliz na sua vida à toa, se entregando pra qualquer pessoa. Olha, você não vai pro céu, enquanto eu fui fiel, até seu beijo era diamante. Vai ser feliz na sua vida à toa, se entregando pra qualquer pessoa. Olha, você não vai pro céu, enquanto eu fui fiel, até seu beijo era diamante. Não é mais como antes. Não é mais como antes. Tá bem. Tem, né? Nossa. Ai. Assim, não tem a ver com a gente, sim, mas tem a ver, tem com, a história, ver com a história. Né? Muita gente, pra falar a verdade, né? Você, como tem o sex shop, também deve escutar cada barbaridade, cada aí de história, traição, né? Nossa Senhora. Terrível. Traição, né? Fidelidade, aliás, né? O que, que é a fidelidade hoje em dia, né? Olha, eu sou uma pessoa meio suspeita de falar de fidelidade, porque... É, a gente se depara lá na loja com cada história, à tarde, assim, o nosso maior movimento é segunda-feira. Me pergunta por quê? Por quê? Porque os maridos são casados, estão no final de semana com a esposa, e segunda, com quem que eles encontram? Com as secretárias, com as namoradas. E aí nosso movimento sobe. Gente, que coisa louca, né? Marido, onde você tá agora? Hoje é segunda? Mara, pega o telefone, já manda marido, o zap. Marido, peraí que eu vou mandar o zap, gente. Vou parar o programa um pouquinho, que eu vou mandar pra ver onde meu marido mas está. Mas é só os maridos não, viu, gente? Geral. Gente. Segunda-feira é aquele... Passou o tempo de falar que era só homem que traía, né? Hoje não, em dia tá feio. Eu acho que hoje tá metade. Tá, com certeza. Não tem aliás, eu acho que hoje tá mais mulher. A namorada do Flávio, o diretor dele tá aqui trabalhando, tá? Ele mandou falar, ó. Você viu como os homens, né? Ele rapidinho, opa, tô aqui, né? Tô aqui, não, mas tô é engraçado isso. Acho que a mulherada hoje tá se jogando demais. E as mulheres? Tem um dia das mulheres ou não? Então, na sexta-feira é um dia também que o movimento é bom, mas é porque aí vai passar o final de semana, né? Com noivo, namorado, marido. E aí o pessoal já aproveita. Nossa, o melhor dia mesmo é segunda e sexta. Legal. Sábado e domingo o movimento cai. Olha que doideira. Que louco, né? E você me disse que lá no teu sex shop você tem um espaço ali que o pessoal senta para tomar uma coisa. É, a gente fez um lounge, né? Que é um carro-bar. Uhum. E aí as clientes entram, quer ficar mais à vontade. Toda sexta-feira, viu, pessoal? Olha. Aí que tá assistindo. Pode ir lá que a gente tem a nossa noite do vinho.
Então você entra, você já ganha uma taça de vinho. Filha. Isso é justamente para deixar você mais à vontade, né? E aí você se solta, fala mais do problema e a gente consegue resolver melhor o seu caso. E o pessoal gosta de ir para lá e ficar sentado, conversando, né? Nossa, eu já viajei aqui. Já pensou marcar um aniversário com umas amigas? Mas assim, a gente, né? Faz muito, é. Faz. Olha, despedida que de solteiro. A gente vê muito em bastante, filme, né? É, então. A gente faz muita despedida de solteiro, festinha, né? Vai 5, 6 amigas, ficam lá. Cara, é muito legal esse laudo que a gente montou. Ficou muito legal. É. E aí a pessoa fica mais à vontade para falar. Com certeza, né? Depois que bebe uma, né? Já é. Quebra o paradigma. E você lembrou uma coisa muito legal mesmo. Nos Estados Unidos é uma coisa normal isso, é, né? É muito normal. Muito normal as pessoas filme se encontrar. De comédia. É. Sempre tem isso daí, né? Exatamente. Despedida de solteiro. E hoje o mercado... Hoje o mercado de sex shop não tá deixando nada a desejar pro pessoal lá fora, gente. Porque eu vim de uma viagem agora. Fui em 2 sex shops maiores que tem. Cara, a gente tá ali pau a pau. É, se vocês lembrarem... Pau a pau. Literalmente. Nós estamos pau a pau. Ai, não podia perder a piada, ai, gente. Meu Deus do céu. E o pai da Flávia tá aqui, ele tá ficando vermelho. Ai, olha, Jesus. Olha, recentemente, um grande filme fez tanta repercussão, né? 50 Tons de Cinza, que ele mostra justamente isso. Ele leva o público a ter esse interesse. Lógico que ali tem mais um lado sadomasoquista. Mas, na realidade... é para induzir as pessoas a conhecer esse universo, né? E eu ia te perguntar justamente isso. Depois dessa repercussão, houve mais procura? Muito mais, muito mais. A mulherada parece que... Os homens erraram, eu falo isso. Os homens que leram esse livro, ou que a mulherada comentou, que assistiu o filme, erraram. Eles acharam que a mulher queria levar apanhar, porrada. Né? E eu falava, gente do céu, sua mulher não quer apanhar. Ela quer um chicote, ela não quer um chicote. Meu Deus do céu, sem noção. Ela quer aquela pegada do cara, né? Aí o pessoal fala, ah, mas também aquele cara com tanta grana... Gente, independente de ter grana ou não, os meninos, né? É o levar pra jantar fora, isso. É o carinho com a sua esposa. As pequenas coisas. As pequenas coisas, né? Você tá do nada, pegar a sua mulher que tá ali lavando a louça, jogar na parede lá e beijar ela. Né? Chega com esse negócio, já levanta de manhã já xingando, já gritando. Então o livro, ele trouxe essa abordagem. Apesar dos meninos entenderem errado, tá? Que a mulherada não queria apanhar, elas queriam aquela abordagem que o cara fazia, né? Que, gente, deixou todo mundo morrendo de tesão aquele filme. Eu nunca vi, gente. Cara, sério? Flávia, como assim, Flávia? Marcos! Livro, tu leu? A gente só assiste filme de comédia. Nunca vi esse filme, mas todo mundo fala. É. Incrível. É. Fala, e já teve livro, né? Tem livro. Tirando a parte do sado, né? Que a gente já lida com o público do sado, mas eu fiz há muito tempo. Mas é a pegada do cara, sabe? A gente assistiu só a sátira, só. O filme não. É, a sátira. Mas é muito legal, assim. Então a mulherada também acabou se doando mais. Sabe, olha, eu vi a bolinha, como é que usa essa bolinha? Então você vai jantar, fica com aquela bolinha e ele estimulando, olha, tira a calcinha lá, num restaurante onde tem um monte de gente. E quer dizer, tudo isso mexe com a cabeça, né? Por conta desse filme aumentou a venda? Muito. Com certeza. Muito. E recentemente teve o número 2, né? Eu achei. Saiu ou vai sair? Já saiu e tá passando agora na Cabo, alguns dias aberto. Outro filme que melhorou também muito foi o Pernas pro Ar, lembra? Ah, também. Então, da também. Ingrid. É, da Ingrid. Muito também. Bom esse. É, que era um sex shop, né? Amei. E ela também trouxe essa abordagem, né? E agora acho que vai vir um terceiro, se eu não me engano. Olha só. Acho que ela falou num programa, né? Vai vir um terceiro agora. Então, assim, é bom porque é informação, né? É, informação. Tá mostrando aí que a mulherada tá querendo, e os meninos têm que correr atrás. Ah, e olha, homens, senão fica pra trás. Mais importante do que isso, agora em TV aberta, a nova novela das 9 também mostra um casal que já é o juiz lá, vou lembrar o nome agora dela aqui, né? Que tá justamente mostrando esse lado. Ele chega em casa e fala, e aí, você comprou os nossos brinquedinhos? Isso, ela é Dom e ele é o Sub. É, uma coisa porque assim, ela, né? Que dá o chicote lá nele e tal. Então, isso é legal. Isso é legal. Abre, você vê num horário nobre, num horário nobre, numa novela das 9. Por quê? Quando o assunto vem para uma novela de TV aberta, é porque ele já está há muito tempo sendo discutido, rediscutido dentro das famílias. E a gente tem que parar, gente, de ser aquela mentalidade assim e abrir para a realidade. Igual na última novela, criticaram tanto, falaram tanto, mas a gente não pode mais se esconder e achar que o homossexualismo... É o que está acontecendo, gay, né? LGBT é uma realidade. Você realidade. Querendo ou não, é uma realidade. Está do seu lado todos os dias. Então, é melhor você saber, se informar, para saber como é que...
como você lida nisso no dia a dia, como é que é as pessoas, né? E eles estão, assim, de uma forma super divertida, trazendo esse assunto também, né? Sim, eu acho que é que a vida está tão acelerada, Mara, e as pessoas estão querendo a procura sempre de algo, uhum. e cada vez mais a gente vai se deparar com igual o assunto do gay. Está aí, temos que aceitar e acabou. Uhum. E o sex shop também, ele está aí, temos que aceitar e acabou. E acabar com essa hipocrisia de que ali é um lugar demoníaco, uhum. igual uma vez foi uma evangélica, ela se benzeu, ela... Nossa, e ainda me pegou saindo do banheiro com o super aberto. Não, foi muito engraçada essa história, porque... O meu banheiro ele fica meio de frente, eu não tô nem aí pra nada. Você e eu saí, aí ela falou, nossa, ela foi uma mulher pelada, ela fez os meses. Quer dizer, a gente tem que parar com essa hipocrisia, é, né? É. O sexo, ele é gostoso, desde que seja bem feito, claro. Né? Com prazer, e o casal queira, né? Entra numa negociação e pronto. Mas eu acho que as coisas boas têm que ser faladas. Isso, né? Exatamente. E a gente tem que aceitar, é a nova realidade. É a nossa nova realidade, como, não é? Não tem como a gente se esconder. É uma realidade e sexo é vida. Aquele negócio, eu vou entrar no sex shop, igual uma coisa que eu escuto muito. Você tem uma saidinha pelo fundo, né? Aí eu gosto de zoar, assim, principalmente quando eu vejo a pessoa muito tímida. Eu falei, não, quando você sair, vai estourar bolinhas, bombas, fogos. Tipo assim, então, olha, sério, a pessoa acredita nisso. Eu falei, não, pode sair à vontade e tal. As pessoas têm preocupação na hora de sair. É, preocupação que o outro vai falar. E a pessoa não tá nem aí que tá andando na rua. Nem aí. Primeira coisa, o meu sex shop tá ali perto da Avenida Paulista. Você pode sair pelado. O pessoal fala assim, nossa, ela é louca. Não vai nem ligar que você tá pelado ali. Com certeza. Se é no interior, ainda vai, né? O pessoal tem muito de falar. Mas em São Paulo, onde a correria geral, o povo não tá nem aí pra nada. Não. Nem quem entrou. Pessoal, você vê se assaltado do lado, você não vê que você foi assaltado. É verdade. Imagina prestar atenção de quem entrou no sex shop, né? Ai, gente, é muito engraçado, né? O povo é tão difícil entender a cabeça das pessoas, né? Mas a gente nunca vai agradar todo mundo. Graças a Deus, né? Senão só haveria uma opinião. É, né? Graças a Deus que a gente tem aqui diversas opiniões. E agora, Flávia e Marcos, 2018 está chegando. Eu vejo que vocês são muito ativos nas redes sociais, estão sempre lançando, tocando ali ao vivo pro pessoal. Ai, eu adoro. Para sentir, né, o que tá, as novas gravações, imagino que vocês coloquem ali um pedacinho para sentir, a reação do público também. Claro. Né? E a internet é uma realidade hoje, uma ferramenta essencial para vocês que são músicos, né? Muito importante. Muito importante. E 2018 tem projeto novo? Tem, claro. A gente vai... É que a gente está trabalhando uma Sim. música nova chamada Não Pare também. E agora vem verão aí. Vem verão, né? Então a gente tá praia, sol, mar, aí. Muito show, né? E passa muito rápido, né? O ano passou muito rápido, gente. Né, gente? Então a gente já viu que estamos no Natal. Opa, é um hello, single, né? Que não está nesse CD, sabe? É, eu tava olhando aqui. CD. Ah, e dá para cantar já? Dá. Dá? Sim, né, Flávia? Dá pra fazer. Posso fazer o refrão? Pode, por favor. Vou fazer o refrão. Vem, vem, vem me fazer enlouquecer, amor. Vem que hoje eu quero com você, eu vou. Sentindo todo seu calor, quem manda assim não pare. Vem, vem, vem me fazer enlouquecer, amor. Vem que hoje eu quero com você, eu vou. Fazer sua cabeça pirar a noite inteira pra amar. Nossa, é uma música bem sensual. Quente. Tô vendo. Parabéns, uma pegada de pop, meio reggaeton. Meio reggaeton, né? Essa música, se você me permite falar claro. Um pouquinho dela, ela foi uma música que eu pedi pra um compositor fazer desse jeitinho. Então, assim, do jeito que tá escrito, foi o jeito que eu pedi. E foi na intenção da mulher chamando o homem. Então, no clipe, tudo. Então, a sensualidade é da mulher. Eu trouxe isso pra mulher, assim, porque a gente vê muitos cantores aí cantando. O homem cantando, vem cá, não sei o quê, tá, né? E sempre pega a mulher e pega a mulher. Gente, até agora quando? Eu falei, não, deixa que a gente aí, vai pegar finalmente, também. Hein? Mais uma coisa que tá mudando, tá vendo? Tudo tá se mudando, tá se evoluindo, né? Então, e eu sou uma mulher de atitude. Eu brinco aonde que eu vou. Eu falo, quem chaveou com o Marcos fui eu. Falei, então, deixa comigo. Tá me chamando de morto aí. Deixa e a mulher é forte, hein, Marcos? Bobeia é aí, que você vai muito, ver. Muito viva. Mas então, mas tá bem bacana o clipe, a gente gravou no Paraná. E já tá no ar ainda, não? Ah, já tá dançando no clipe, Mara. Uau! Como que eu não vi? Eu tô dançando lá. O Marcos passou até como corno, gente. Que pena, gente. Senão eu ia colocar aqui, colocou ó. Colocou um cara bonitão lá. É? Eu coloquei um garçom assim, ó. Ah, assim um como? Modelo. Tinha que arrasar, né, Flávia? Não falei nada. Ah, não. Olha lá, olha lá. Se eu falo isso... Eu pus pra minhas amigas. Nossa, você dormiu no sofá. Nossa hoje. Senhora. Eu pus pra minhas amigas, pra minha amiga Simone. Ah, eu também acho não pode. Digno. Eu ela acho também digno. Não pode, né? Casada, né?
Ah, mas ver a gente pode, né? Se é trabalho, ó, tipo assim, ó, se é trabalho, pode, tá, né? É mesmo. Trabalho, amor. Sim. Pode. Não, pode. A gente não tá. Achar morta, bonito, não. Pode, gente. Achar bonito, pode. É. Né? Eu sou uma pessoa muito legal, então a ideia toda do clipe fui eu que trouxe, assim, então a gente trouxe aquela luz, assim, bem de boate, assim, eu não digo, não sei se é muito pesado, não é zona, gente, assim, mas quase sim. Uma pegada, assim, bem noturna mesmo, sim. Então a gente contratou dançarinos, então eu tô dançando com tem coreografia, né? Olha coreografia, só. E tem umas luzes, assim, muito legais. Assim, assim, gente, eu quero ver, ela me deixou curiosa. Já tá com mais 127 mil visualizações em um mês e pouco. Olha só, gente, acessa aí no YouTube. Né? Não pare. Não pare. Não pare. Tá no canal de vocês ou tá na página de vocês? Flávia Marcos, não pare. Flávia Marcos, não pare. Isso. E não pare de assistir, viu, gente? Ei, não pare de assistir. Aqui também, viu, pessoal? Tá vendo? Como é bom ter novidade pra contar, verdade. Não é? Verdade. E aí você tava falando que você encomendou essa música. Isso. E agora vocês começam, então, a fazer a seleção do próximo trabalho, do próximo EP, claro. Do próximo, né? Quem sabe um DVD, né? Não pode parar. Né? Não pode parar. Isso. DVD, eu acho que é o próximo caminho, né? Quem sabe, talvez, né? Então, assim, quando a gente fala em DVD, a gente pensa numa coisa muito grande, assim, né? Que a gente agradece todo dia aí por estar conseguindo alcançar essa grandeza que a gente está falando, né? E se Deus quiser, aí, ó, já dá uma cutucada no seu Jorge aí, vamos embora fazer um DVD. Está nos projetos, né? Mas... É um dos projetos, sim. E se Deus quiser, vai dar certo, assim... Já deu! Um pouquinho pra frente, assim, uhum. A gente tá indo com calma. Tudo tem seu tempo, né? Acho que pra qualquer coisa. E a gente tá Mas você sabe que eu falei DVD? Porque exatamente, a gente até comentou isso algumas semanas atrás. Que antigamente se fazia altas produções em gravações de DVD. Sim. Nos últimos anos, assim como os clipes, eles têm vindo sido muito mais... íntimo. Mais chegadinho, uma coisa mais, mais intimista. Tipo... um acústico, tipo como dentro a gente da faz sala, aqui. Então, de repente, parece uma coisa que está tão distante. Não, porque nós crescemos ouvindo aquelas megas, né? Ainda mais o sertanejo, que com começou certeza. Tudo muito grande. Né? Uhum. E o universitário trouxe isso também. Então, de repente, um DVD mais intimista. Até o Lucas Luco fez. Exatamente. Bem na sala dele, assim, sentadinho, todo mundo ali. Quem começou com isso foi o Fernando Sorocaba, né? Que trouxe as produções, né? A gente pensa nisso, sim. Não é uma coisa longe da nossa cabeça, não. Assim, tá bem perto. Pode fazer isso assim, mais intimista. Fazer isso. Uau, entendeu? Não, mas eu que adoro colocar essas nossa, coisas doidas. Aí eu faço um negócio bem diferente. Eu acho. A gente vai montando. A hashtag fica a dica aí pra Flávia Marcos. Está no projeto. Está no projeto, sim. Não pode descartar. E você me falou que encomendou uma música, mas você também escreve, não escreve? Então, você e o Marcos? Então, assim, eu não sou compositora. Não. Até escrevo uma coisa ou outra, mas assim, não sou. Uhum. Acho que eu seria muito doida. Mas a maioria começou assim, não sendo... E hoje a gente vê o pessoal fazendo música, isso. Porque eu acho que é a prática da estrada, a prática isso. da vivência. Só que né? o problema da gente é que a gente não tem tempo para poder fazer, porque assim, não é muito simples. Tem gente que a composição vem e baixou na pessoa, né? É porque assim, opa. O cara é compositor mesmo. Depois que ele vira fazer show na estrada, ele não tem tempo mais, né? Aí ele começa a comprar de outras pessoas. A Marília Mendonça, ela falou mesmo ela esses tá dias assim, que, né? Que tá sem foi tempo o nosso de fazer. Caso também, foi nosso caso também. O Marcos também não escreve. Ah, tem uma música minha e uma da Flávia nesse CD. Uh-huh. Mas a gente não parou pra fazer mais assim, mas... Acabou não rolando. Não desliga esse aparelhinho, porque assim, tem que tá sofrendo, e a gente não tá sofrendo. Então, então aí não vamos... Mas então, amar demais também. E nem espero sofrer. Dá licença. Já deu esse ultimato aí, ó. Então, mas eles não estão sofrendo, mas ajuda demais. Amor, carinho, né? É verdade. Ajuda é que na, eu digo na pegada. Marília e Rodolfo, né? Que sofrência, né? Que hoje tá em alta, né? Mas já sai alguma coisa legal. deixa com nós. Mas olha, o Flávio. E amar também é quase uma dor, como eu já dizia de Javan. Olha. Verdade. Eu gosto assim, ó, de músico que fala pouco, mas quando fala, fala repete, bonito, né? Repete, Adriano. Repete, Boni. Essa merece um close. Repete. Ai, meu Deus, não, ele ficou tímido. Eu falei que, já que não estão sofrendo, vou lembrar do Djavan, que disse que amar é quase uma dor e vamos aproveitar o isso que aí. Que estão amando para escrever também. Né? É verdade. Porque os grandes... Tá vendo? Porque os grandes compositores são assim, não pensem vocês que eles têm tempo, não. O que acontece? Eu já conversei com muitos e a maioria é assim, ó. A gente tá batendo aqui, ó, conversando, bate-papo, de uma frase,
ele fala assim, peraí, deixa eu guardar isso aqui. Ele já grava aquela frase e da frase de frase, pra, eles vão formando a letra de uma música. Então, assim, não é sentar e falar, vai surgir uma aí, música. O compositor mesmo, ele senta e fala, a gente vai fazer, ele faz. A gente faz música, tipo, eu fiz muitas assim que eu tava na rua e veio a ideia na cabeça e já fazia o refrão, eu, tipo, gravava no celular, chegava em casa e fazia. Mas agora o compositor mesmo, você pede pra ele, quem ia falar, falou, ah, eu quero uma música assim, assim. Ele, em 5 minutos ele fez a música. É. Eu tenho muitos amigos artistas que eu não vou falar o nome deles. E acontece, às vezes a gente tá no auge de uma conversa, ele fala, o que você falou? Ai, peraí, deixa eu anotar isso aqui, deixa eu gravar. Hello, né? O que foi? Ah, não. Isso aqui é uma frase de uma música. E já saiu músicas de papos, assim, de coisa muito louca. Sai bastante. E, inclusive, compositor tem uma coisa muito legal, né? Que é o tipo de pessoa que tem que estar muito antenada em tudo que está acontecendo. Então, um memezinho de uma frase que vira aí na internet, uma coisinha, outra, que a gente nunca pensa. Nossa, eu nunca pensei em fazer uma música assim. O cara soube fazer. Que coisa louca. Quer dizer, às vezes a gente pensou. A gente, por que mas que eu a gente não isso? acredita. Eu pensei nisso, mas não fiz. Acabou não acreditando, você sabe? Deixou passar. Às vezes mas, ó, a intuição, né? Já, hoje, é como a internet, ela é automática. Você já pensou, já faz. Em seguida, e lança. E vê o que vai acontecer. É verdade. De repente, tá aí a chave, né? É que pra gente, às vezes, a gente acha assim, ah, não é muito boa, não. Mas pras pessoas... Pras pessoas, acaba sendo, e nem né? vocês verem, assim, tantos artistas com anos de história, e às vezes falam assim, puxa, 20 anos de carreira, você precisou de uma música pra... ser conhecido nacional, é esses starts assim, que vocês nem pensam, né? de repente. Eu já dividi aqui com alguns artistas, eu vou falar rapidamente, o Giliardi foi um que, assim, no auge do desespero dele, já quase desistindo no começo de carreira no Rio de Janeiro, ele pediu, falando com Deus, Senhor, acho que não vai dar certo, tal, pedindo para Deus uma luz, e aí veio a inspiração. Aí ele estava num barco fazendo a travessia, aí ele veio, aquela nuvem que passa lá em cima sou eu. E aí assim que surgiu a música, o maior sucesso que lançou ele em todo o Brasil. Então, às vezes é um minuto de inspiração para acontecer toda uma carreira. Então acredite às vezes na sua inspiração, no momento, que pode ser esse start. Porque as coisas grandes não vêm assim planejadas. Não vem. E agora deixa eu te perguntar aqui rapidamente para a Maísa. Maísa, vem um novo livro aí? Porque quem escreve é uma doença também, né? Escrever também. É um mosquitinho que picou nunca mais, né? Já estou selecionando o volume 2, as histórias. Olha só. Porque aqui a gente pegou as melhores e agora as que estão acontecendo. E muito engraçado, tem várias crises que estão querendo participar do próximo livro. Acho digno isso. Legal, nossa, várias legal, coautoras, né? É bem bacana Vocês esse projeto. Vocês estavam falando do Facebook e Instagram. A gente também tem uma rede social que está crescendo bastante também. Por favor, já deixa. E a gente tem um canal no YouTube também. Uhum. Que a mulherada que quer saber sobre sexo, como é que usa os produtos, viu? Você vai me acompanhar lá. Ah, virei super fã. Você vai virar minha do super trabalho. Fã, você vai lá, convida vai me curtir. Ela para ela fazer o vídeo junto. Que susto! Que susto! Vamos virar pra fazer o quê, menino? Já tô sentindo aí, ó. No nosso canal lá no YouTube, a gente cita os produtos e falar sobre esse papo que a gente teve, assim, conversando, abrindo a cabeça da mulherada, e você tá convidada pro próximo. Não, eu sou bem doida. Ah, então pronto. Eu sou super tranquila, eu gosto de conhecer as coisas, não tem tempo pra nada, não. E a gente cresceu bastante lá, e a mulherada tá adorando o nosso canal, Delírio e Ponto. Delírio e Ponto. Sucesso. Delírio e Ponto. Gente, o canal é Delírio e Ponto, né? E tem o site delirioponto.com.br e Instagram também, Delírio e Ponto, né? Tudo nosso é Delírio e Ponto. E a rede do Flávio Marcos, Instagram? Flávio Marcos Oficial, com 2 L's no Instagram, hein, gente? E Flávio Marcos Oficial com L normal, Facebook e YouTube também. E não se esqueçam de conferir Beijo Diamante, Flávio Marcos. Não pare também, vamos crescer essas visualizações, né, Marcos? É, vamos isso lá, a Beijo Diamante com 900 e poucas mil, vamos ver se a gente chega no milhão aí, né? Nossa! Olha, que legal. E eu sei que é trabalho de formiguinha, viu, gente? Muito. Aqui não tem nada de ficar estimulando, não. Aqui é trabalho de formiguinha mesmo, estrada, verdade. Muito fã, muito show, que eles não param. É um orgulho falar isso, porque é verdade, hoje em dia tem muita gente que dá certo aí, mas não é feito do jeito que deveria ser, né? É verdade. Acaba pulando etapas. A gente é orgânico, né? A gente é orgânico. Então a gente tá indo bem no natural. O que tiver que acontecer, vai acontecer. Não sei se acontece com você, mas eu fico tão contente quando entra um clique. Eu falo, nossa, claro. A gente pula de alegria também. Eu acho o máximo. A gente recebe muita mensagem também. Falando, nossa, eu amo vocês demais, sou fã demais, não sei o quê. Tem gente do Acre que manda mensagem pra gente. A gente fica muito feliz, muito.
Gente, feliz estou eu. Olha só, quando o papo é bom, o tempo voa. Eu ficaria aqui por mais, ó, muito tempo aqui batendo papo com vocês. Ai, mais uma vez, obrigada pela presença, obrigada. Flávia Marcos. Muito obrigada, foi um prazer. E nosso querido Boni, viu, querido? Obrigada. Eu termino com vocês cantando e eu vou me despedir antes da querida Maísa. Obrigada pela presença. Obrigada a você, Mara. Amei. Imagina, obrigada. E volte sempre que quiser, viu? Obrigada. Gente, um beijo a todos. Me acompanha aí no Instagram, @marabastosoficial. E, gente, eu quero fazer um agradecimento também à Base Pink Oficial, que me veste hoje. A Generosa Modas, um beijo para vocês. Ateliê.chique, a todas as meninas, tá? Fiquem com Deus e eu deixo vocês aqui, ó, com boa música desse casal maravilhoso. Vamos lá. De Marília Mendonça. Ficando chato, né? A encheção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto você tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não engano agora, vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor. Quando eu tiver jogado a chave fora, deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano agora, vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro se arrepender. Se o que dói em mim doesse em você. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor. Quando eu tiver jogado a chave fora, deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora.